nada para viver do Mas é, e apetece dizer que é por isto. And that's where Ferdinand is, his top quality. Twist and turn by Ronaldo. Terrific balance. Look at that lovely little trick that he has, and is prepared to use it for someone so young, 18 years of age. It's just unbelievable. You mentioned about him being a young player, and that's an area they will of course work up in. Here's O'Shea. Won by Ronaldo. There's terrific play from the youngster, and he's managed to. Ronaldo. Too much of a joy for O'Shea playing against him, and Ronaldo to swing one. Barthez was behind it all the way. What did I say about finishing? I think I take it all back. That was a terrific strike, but this young man is he's a bit apart from the rest. Well, it's a clever ball, and a chance for Rui Jorge to cross, and surely it's happened here. I think they'll be a little bit frustrated because they have had possession on quite a few occasions. Now we see this young man's confidence once again. Here's Ronaldo, another wonderful trick, and he's passed the ball tonight terrifically well, Sporting. Ronaldo just frustrated him, and O'Shea couldn't get near him. What's the referee given? I think he's given the free kick to Sporting, and Ronaldo. He's going to have a go here against Rio Ferdinand. Here he is again, Ronaldo. Well, he's got unbelievably quick feet. Two little drag backs. You see, too late. Yeah. Well, Man United are a team that you never take for granted. What a fantastic ball. And now Ronaldo from that right-hand side is in here, and Barthez pulls off a fine save. He maybe had options in the centre, Ronaldo, but it was a terrific delivery. Ronaldo is still very much there, trying to talk. Something approaching glee. They have it in them to win the Portuguese title, these players. Layoff from Lorenzo! I've got to say, Lorenzo's layoff was wonderful. There's Ronaldo again. He's done it for 85 minutes. Weak clearance. Look at Ronaldo. The cockiness and the arrogance. Lá vai Jardel. Ricardo na baliza. Jardel, golo! Silva, Contreras falha. Pode ser o empate. Martelinho, golo! Ronaldo e Jardel mais ofensivos com o apoio de Carlos Martins. Cristiano Ronaldo está com o Sporting, que depois de sofrer um a um se projetou mais no ataque. Carlos Martins, pode ser o segundo. Ronaldo, golo! Sporting! Cristiano Ronaldo, uma aposta em cheio de Lázaro Baloni a fazer o 2 a 1 no estádio do Bessa, depois de um grande passe de Carlos Martins. Duas abraços. Apostas, diria eu. Abraços, muitos abraços no banco do Sporting e saltos, muitos.
Atenção, Cristiano, Jardel e o golo! 1-0, Antas ganha o Sporting com a vitória de Guimarães. Inácio não compreende como é que a sua defesa não conseguiu desfazer o lance. Jardel a marcar, a inaugurar, a fazer o segundo golo da estação. Estou a confirmar do Hélder Postiga. Está o Cristiano Ronaldo. Está o Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo! Ronaldo, que é já um ídolo dos adeptos, basta ver. É o Diva. O futuro de... Lá vai Ronaldo, tem Pauleta a pedir a bola ainda, Ronaldo, em slalom, pode marcar Ronaldo, Neonovikov a evitar, excelente, Cristiano Ronaldo, que entrava nesta estreia pela seleção, Cristiano Ronaldo, slalom gigante. Estava a dizer que o futuro da seleção está assegurado e maior prova do que esta não existiria. Deco para Ronaldo, excelente Ronaldo, aí está Cristiano Ronaldo, para Deco. Chega primeiro a fazer o corte Smakov. Eleito o melhor em campo por 30 minutos apenas jogados. Aí está Ronaldo de novo. Cristiano Ronaldo a furar. A jogar bem com o Lugiana. Não conseguiu ficar com a posse de bola. Desesperado, Scolari. Mas agora sim, é um Portugal absolutamente pressionante. Cristiano Ronaldo. Dois homens para... O Jorge e Pauleta vão sair daí a pouco. Ronaldo a passar. Ainda Ronaldo, mas não passa pelo terceiro. O problema mantém-se. Se vai sair Pauleta, quer dizer que vamos continuar a jogar o mesmo sistema. Postiga como melhores marcadores da era Scolari, com dois golos cada. Ronaldo, excelente pormenor. Tentava jogar com Postiga. Ainda Ronaldo. Deco, não olhou para a direita, tinha lá Miguel. À esquerda, Simão. Operação de Maniche, o Viana. Ronaldo. Viana. Excelente Ronaldo. Maniche. Tentava jogar com Simão. Ainda Deco. El robo de balón, ojo ahora a la jugada rápida. Prats, que de nuevo sale a media salida. La pelota que queda suelta. ¡Qué golazo! Para cerrar el encuentro, Custodio. De nuevo la indecisión de la zaga del Betis, lo ha aprovechado Sporting para conseguir el tercer tanto. Espléndido el gol de Custodio,